Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Mandrake, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft no modo Hardcore. Isso mesmo, gente, Minecraft no modo Hardcore, e no último episódio nós fizemos uma giga farm de ouro. Se por acaso vocês não viram o vídeo, eu recomendo que vocês vão lá ver. É um vídeo bem longo, eu não sei se vocês gostam de vídeos longos, né? Mas aquele vídeo pegou uma hora, mas foi bem interessante, eu deixei ele bem editadinho. Então se por acaso vocês gostam desse tipo de conteúdo, vão lá ver. É muito interessante, ficou muito boa a nossa farm, beleza? Ele dá tipo 30 níveis de XP em 20 segundos. É bizarro de bom. E saca só o que eu fiz. Bem, primeiramente, eu nesse episódio, como vocês estão vendo aí no título, é hoje que eu vou fazer a minha armadura dos deuses, cara. Ah, Mandrake, por quê? 1. Lançou a 1.20. Tô querendo muito atualizar. 2. Eu preciso matar o dragão para liberar o The End para conseguir uma Elytra, porque viajar a pé tá sendo muito difícil, gente. Vocês não têm ideia. Toda vez que eu vou construir alguma coisa e eu esqueço algum item, eu preciso ir andando e é muito chato, é muito demorado. Eu acho que aquela farm de ouro, se eu tivesse uma Elytra, eu teria feito ela em menos de 2 horas. 1 hora, talvez. Mas como eu tenho que andar pra lá e pra cá, acabou que demorou demais. Então eu preciso de uma Elytra. Pra isso, The End. E eu tenho que matar o dragão. E aí, como eu tô jogando no modo hardcore, eu preciso de uma armadura dos deuses. Que só dá pra fazer na versão 1.14.2. Sim, eu dei uma pesquisada. Fui lá no vídeo do Vinícius 13. Vi que na 1.14.2 tem como fazer a armadura dos deuses. Eu quero fazer 13 armaduras de Netherite dos deuses. Só que, como lançou 1.20, o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer as 13 armaduras dos deuses utilizando as mecânicas da 1.20. Ah, Mandrake, então por que você não atualiza aí e já faz a sua armadura dos deuses aí? Mano, não. Não, vamos matar o Ender Dragon e tudo mais, porque aí pra explorar o Nether fica mais fácil, tá? Então, como vocês conseguem ver, tem um giga buraco aqui, porque eu precisei minerar para ir atrás de lápis lazuli. Eu já minerei um pouco, eu vou mostrar melhor, né, a mineradora e tudo mais. Mas antes, deixa eu mostrar para vocês o que eu consegui. Primeiramente, foi tudo isso de pedra, porque eu gastei aqui a minha picareta de toque suave. Tem mais um pouco de pedra aqui. E tudo isso daqui foi de minérios que a gente conseguiu. É, o minério de ferro, o que é que eu tô fazendo? Eu tô coletando ele com Sweet Touch, né, para ter ele bruto. O minério de carvão também, aliás, eu coletei um pouquinho de carvão com fortuna, só para recuperar a picareta de fortuna, né? Mas eu tô coletando elas com Sweet Touch, porque farm de ferro eu tenho. Farm de ouro, se eu fizer uma farm de Winter Skeleton, dá para ter também automático. Farm de ouro eu já tenho, então não compensa pegar o ouro bruto, né? Compensa eu pegar o ouro, o minério de ouro, que é mais raro. O minério de cobre eu já tenho um pouco aqui em cobre bruto, e agora eu tô coletando em minério também. E o que a gente tá atrás é lápis lazuli para poder fazer os encantamentos, certo? Certíssimo. E eu também tô coletando um pouco delas brutas, porque é raro, tá? Ah, Mandrake, como é que você tá fazendo essa mineração? Eu não sei se vocês viram, mas em alguns episódios anteriores eu fiz uma hiper mega mineradora lá no Nether pra gente conseguir um pouco de netherite, né? Pois é, eu peguei aquela mineradora, trouxe ela aqui pro Overworld e olha só o buracão que ela fez, cara. É incrível o que essa picareta... que essa mineradora faz. É, eu descobri essa giga caverna aqui, mano. Mirabolante. É, tem bicho. É perigoso aqui também. Mas desse lado aqui eu dei uma iluminada. Mas ainda tem alguns pontos em escuro. Então tem que ficar esperto. E o buraco, né? A mineradora, ela atravessou a caverna e começou a escavar desse lado de cá. E olha ela ali. Olha só que interessante. Se por acaso vocês não viram o vídeo dessa mineradora, vão lá ver, porque tá muito interessante. Saca só. Eu aperto um botãozinho aqui, né? Ativa esse notblock. Uma TNT é duplicada. E ela abre aqui um espaço pra gente. E eu só vou o quê? Montando aqui o caminho lateral e iluminando. Esse é o único trabalho que eu tenho. Aí quando ela descobre alguma jazida de minério, tipo lápis lazuli, cobre, ferro, até diamante, apesar que nessa mineração inteira eu não achei um diamante, é o que eu tô fazendo na camada 8, né? É, acabou que não achei diamante, mas todo minério que eu encontrar, eu tô pegando.
E graças a essa mineração, eu consegui aquele tantão de lápis lazuli, que é o que eu preciso, certo? Em off, o que foi que eu fiz? Eu peguei e construí uma outra... Ó, tem mais lápis lazuli ali, mas ali tá meio difícil de pegar. Então, como tem mais, eu já tenho bastante, eu não vou me preocupar. Enfim, né, Mandrake? Foca! É o seguinte, o que eu fiz em off, além de minerar? Eu construí uma mesa de encantamentos nova e coloquei ela lá no Nether, perto da minha farm de XP. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou, pego o XP, vou lá e encanto os livros. Eu vou precisar de 4 livros de cada proteção, vou precisar de 4 livros de remendo, 4 livros de durabilidade, 4 livros... remendo, durabilidade... Nossa, agora boiei aqui. 4 livros de durabilidade... Nossa, eu não lembro. Ah, mano. Ah, velho, eu tenho que me lembrar. Mas antes, vamos fazer o seguinte, vamos pegar todos os nossos lápis lazuli, deixa o restante dos minérios aí, se precisar depois eu pego e vamos embora. Eu acho que é aqui mesmo. O que acontece? Vamos lá pro Nether e começar a encantar os livros. Mas antes eu preciso de um pouco de livro, né? Eu acho que eu vou precisar. Tá, então vou fazer o seguinte, eu vou juntar todos os itens pra fazer as armaduras. Quando eu tiver tudo, eu volto com vocês lá no Nether, fechou? Então, bora lá. Certo, gente, voltei aqui, porque eu já tô com todos os itens necessários para fazer os encantamentos, né? Eu peguei aqui algumas estantes de livro, porque eu vou alterar a localização ali da minha mesa de encantamentos. Eu vou deixar ela lá em cima, ali naquele anel de fogo, velho. Se por acaso vocês não viram o vídeo onde eu fiz isso, vão lá ver, porque tá muito interessante, né? Aí vocês devem estar se perguntando, beleza, Mandrake, mas e aí, você vai fazer como esses encantamentos, né? Os encantamentos estão aqui embaixo. Eu vou pegar a mesa de encantamentos, colocar ali em cima para ficar mais fácil. Enquanto eu vou ganhando XP, eu já vou e faço os encantamentos. Mas antes, deixa eu fazer o seguinte. Em sons e músicas, eu vou estar tirando criaturas inofensivas, criaturas hostis e blocos. Porque senão eu vou ficar maluco com tanto de barulho que vai estar lá naquela farm. Toda vez que eu venho aqui, eu tenho que fazer isso, porque senão eu fico maluco. Mas beleza, então. Será que a minha picareta de Tiki-Tachi quebra estante sem quebrar? Apesar que eu tenho estante pra fazer, né? Pera aí, deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Eu tenho já um pouco de livro, mas pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17... eu tenho livro suficiente, então eu posso estar quebrando. É porque eu esqueci de pegar minha picareta com meu machado de Silk Touch pra quebrar essas estantes. Mas eu já tenho algumas aqui. Mas beleza, então. Deixa eu vir aqui. Eu vou usar minha picareta de fortuna porque ela tem remendo. Qualquer coisa eu deixo ela se curando, né? Aqui eu já tenho alguns livros. Deixa eu só ver. Eu vou levar esses baús lá pra cima. Depois eu pego esse. Crafting table é sempre bom levar também. Agora a gente vai subir, montar uma plataforma e ficar de boa. Uma coisa que eu esqueci de pegar é comida, velho. Vacilei legal. Espero que a minha fome não desça com tanta velocidade, porque se descer eu tô lascado. Certo, gente, voltei aqui. Finalizei a colocação da estante de armadura, só que eu esqueci o rebolo, cara. Eu vou ter que fazer um rebolo. E eu vou voltar pra casa também, porque eu acabei esquecendo de trazer comida, velho. E isso daí é ruim. Só antes, deixa eu aumentar aqui essa bordinha, porque pra cair coisa... Nossa, isso é doido. Outra coisa que eu vou fazer é... Eu não sei se bicho nasce em cima de estante de... em cima de estante de... Essas estantes de livro, né? Então, só pra garantir, eu vou colocar uns vidros em cima. Vou colocar vidro até em cima da Anvil, porque vai que, né? Tá, outra coisa que eu vou fazer é tipo uma bordinha aqui pra eu sempre acertar aqui, né? Pra eu não, sei lá, cair e morrer. Tá bom? Agora eu vou lá pra casa e eu vou trazer comida e vou trazer um rebolo. Daí a gente já começa os encantamentos e eu vou mostrando pra vocês o que vai ser necessário. Fechou? Fechou então. Bora lá. Certo, gente, voltei aqui porque eu já trouxe aqui o rebolo, já tô até com um netherrack pra gente fazer um lixo. Provavelmente eu, sei lá, coloquei esse lixo aqui porque eu vou
vou ter muito, muito livro encantado que eu não vou querer guardar. Então, eu vou ter que ter um lugarzinho pra poder jogar fora, certo? E eu vou estar usando esse Netherrack com um foguinho pra ir tacando coisa fora. Certo, então. Então, vamos começar encantando as nossas armaduras. Então, eu tô com 45 níveis de XP. Vou pegar aqui um pouco de lápis lazuli. Colocar aqui e vamos ver, ó. Aqui tá dando durabilidade 3. Vamos ver se vem mais alguma coisa interessante. É, veio só durabilidade 3. Vamos ver peitoral, espinhos. Nem vou tentar com durabilidade 3 nas calças. Tá, veio proteção contra fogo. Não, veio proteção contra fogo. Mas se tivesse vindo o 4, seria melhor. Ó, aqui veio um P4. Se vier alguma coisa extra, tipo uma durabilidade, compensa. Não, só veio o P4. Tá, então vou ter que retirar todos esses encantamentos. Vamos ver aqui, ó, durabilidade 3. Durabilidade... Olha, esse capacete é muito bom! Mano, veio... Não veio só 2, mas veio 3. Afinidade aquática, durabilidade 3 e proteção 4. Caraca, é isso. Esse capacete é o que vai ser a primeira peça da armadura dos deuses. Agora, vamos para o peitoral. Durabilidade 3. Proteção 4 é muito bom, é isso aí. Já vamos deixar guardado aqui. Mais uma peça da nossa armadura dos deuses. A calça. Proteção 4 e durabilidade 3. Muito bom. Estamos tendo muita sorte. Opa, agora eu preciso de mais XP. Oh, meu Deus. Que pena, né? XP. Ainda bem que eu tenho uma farm de XP ultra mega bolada. Certo, gente. Voltei aqui porque acabou de quebrar minha bigorna. Sim. Eu tava terminando de fazer alguns encantamentos para ver se vinha alguma coisa interessante. Acabou que não veio nada, só lixo. E saca só os encantamentos que eu consegui até o momento. É, gente, eu consegui só os da botinha, cara. Mano, eu fiquei aqui algum tempo. É que eu esqueci de fazer a marcação de tempo mostrando pra vocês o dia que eu tô. Eu tô no dia 316. E eu... Nossa, mano. Eu meio que ramelei aí agora, né? Mas pelo menos o tempo já tá marcado a partir de agora. Dia 316. E o que acontece? É H que tira... É H. É... Eu só consegui a botinha por enquanto, cara. Mas tem todas as proteções. Proteção 4, proteção contra explosões, proteção contra fogo, proteção contra projéteis e no caso da botinha tem peso pena também. Só falta o remendo, só que aí o remendo eu tenho que comprar. E agora o que eu vou fazer? Eu vou lá pra minha base, vou pegar mais livros e mais uma bigorna. E vamos ver se eu consigo pegar todos os encantamentos das armaduras. Certo, galera, voltei aqui porque finalmente tenho todos os livros encantados para fazer a nossa armadura dos deuses. Gente, deu muito trabalho. Eu comecei a fazer, né, comecei a gravar esse vídeo, era sábado. E agora já é segunda-feira, já é quase 7 horas, eu tô de folga, né, na segunda. Então eu tô usando a minha folga para poder finalizar esse vídeo e tentar editar para ver se eu consigo postar na terça-feira. Mas realmente, mano... Eu tenho que dar um jeito de conseguir todos os encantamentos com os villagers. De preferência por uma esmeralda, porque conseguir todos os encantamentos na sorte, usando a mesa de encantamentos, é muito chato. É muito demorado. E eu não sei se vai dar certo, porque o que eu vou fazer? Eu vou pegar o meu personagem e vou transferir ele para a versão 1.14, porque na 1.14 eu consigo juntar todos os proteções numa armadura, ao contrário dos de hoje, né? Nas versões de hoje eu não posso mais fazer isso, nas antigas eu posso. Então eu vou estar transferindo o meu personagem para a versão 1.14. Então vou lá na 1.14, crio um mapa. Daí eu pego, abro a pasta do mapa do Minecraft Hardcore, pego um arquivo que é correspondente ao meu personagem, eu recorto ele e colo na pasta do mapa da 1.14. Daí quando eu abrir a pasta, abrir o mapa na 1.14, vai abrir o meu personagem. Tudo isso na teoria. Vamos ver se vai dar certo. Tomara que dê. Gente, de coração mesmo, deixa o like nesse vídeo, porque tá muito demorado, tá muito difícil. Eu deixei o meu mapa aberto aqui durante 8 horas, enquanto eu trabalhei aí nesse final de semana. Eu deixei meu computador ligado para farmar essa quantidade de XP. 239 de XP não é muito XP, eu espero que dê tudo certo lá. E o que aconteceu? Eu botei para farmar, ele farmou, ok, só que ele não farmou
todo o tempo que eu estive trabalhando, porque faltou luz. E como eu quero postar esse vídeo na terça-feira, hoje que é segunda-feira, se eu não conseguir terminar de gravar esse vídeo, vai atrasar mais ainda. Então, espero que dê tudo certo, já deixa o like aí para dar sorte e vamos transferir o nosso personagem para 1.14. Bora lá! Certo, gente, estou aqui na versão 1.14, vamos abrir o nosso mapa que a gente criou e colocou o arquivo do nosso personagem, certo? Já está tudo pronto, eu já meio que adiantei esse rolê, saca só, está dizendo que o mapa está na versão 1.19.4, é o nome, né, série, hardcore e tudo mais, e quando eu clico ele fala, né, ele dá um aviso, ó, se você fizer isso você pode corromper o seu arquivo. Tudo bem, vamos dar load, tá certo? E vamos ver... Ai, bati o cotovelo. Mas vamos ver se vai dar tudo certo. O mapa foi o que eu fiz, né? Eu criei ele primeiro, fechei, copiei o level dat, coloquei lá. É pra abrir com o meu personagem. Isso mesmo. E eu tô caindo infinitamente. Bom que tem água aqui. Isso é muito bom. Ainda bem que tem água aqui. O único problema é que tá chovendo e o barulho tá infernal. Só deixa então tirar o barulho da chuva, pra eu não ficar surdo, né? Outra coisa que eu já vou pegar aqui pra fazer é já me enfurnar aqui em algum cantinho pra conseguir tá... Como é que fala? Pra eu conseguir encantar, né? Juntar os meus itens. Trouxe aqui alguns itens comigo, né? Minhas ferramentas, comida e tudo mais, né? Os itens que estavam no meu inventário. Aparentemente está tudo certo. Por quê? Porque todos os meus itens estão aqui. Agora eu vou começar os encantamentos. Vamos ver o que se sucede aqui. Vamos lá. Certo, gente, finalizei aqui a minha última peça da armadura dos deuses, cara. A primeira de muitas. Eu vou passar bem devagarzinho pra vocês verem aí os encantamentos, tá? Tá em inglês, mas aí vocês têm uma noçãozinha, né? Unbreakable 3, proteção contra explosão, mending, proteção 4, proteção contra fogo. E essa é a melhor armadura que você pode ter no Minecraft. Claro que se você fizer o upgrade pra Netherite, ela fica muito mais forte. Não só isso, mas por causa do Mending, ela fica inquebrável, porque você ganha XP e recupera. E eu coloquei, né, o nome God's Helmet, porque eu não sou muito criativo, mas é isso. Agora, gente, agora vem o que eu mais temo, cara. O que eu mais temo é, será que eu vou conseguir retornar pra minha casa? Deixa eu levar minha bigorna embora, né? Será que eu vou conseguir retornar pra minha casa? Vamos tentar, gente, vamos tentar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o meu arquivo e eu vou jogar lá no meu mapa e ver se vai dar tudo certo. Cruzem os dedos pra que dê tudo certo, fechou? Então, bora lá. Certo, gente, estou aqui e vamos abrir o mapa juntos, tá? Nossa, mano, tomara que dê tudo certo, tomara que eu apareça no local que eu queria, velho, lá no Nether. Porque eu saí de lá, né, eu desloguei, eu saí do mapa no Nether. Mano, se eu conseguir, velho, pera. Pera, caramba, eu não tenho equipamento, velho. Pera aí. Eu tô na neve. Eu lembro que tinha um bioma de neve perto da minha base. Tá, pera lá, gente. Eu acho que deu certo. Eu acho que deu certo, mas pera aí. Eu tenho que me localizar aqui, cara. Eu tenho muito que me localizar, porque eu acho que deu certo. Pera lá, gente. É porque como eu tava no Nether, muito provavelmente as coordenadas salvas foi as de lá, né? Muito provavelmente. Tá, eu tenho... Qual a coordenada que eu tô pra começo de conversa, tá? Eu tô em 365 e 284. Se eu não tô enganado, a minha casa fica em 421, talvez? 42 alguma coisa e menos 762. Eu vou marcar essas coordenadas e eu vou caminhar. Tomara que eu chegue até lá. Tomara que eu...
que eu encontre a minha casa. Vamos lá. Gente, eu tô achando que é, gente. Eu tô achando que funcionou, gente. Eu não acredito. Ah, Mandrake, como é que você sabe que funcionou? Porque eu lembro que tinha neve perto da minha base. E também eu lembro que tinha um outpost de pillagers perto da minha base. Eu lembro, cara. Eu lembro muito disso. E eu tô com uma vontade absurda de testar a minha armadura dos deuses. Olha só, todos os encantamentos. Caraca, eu tô com muita vontade de testar essa minha armadura dos deuses com os... com os bichos aqui, né, velho? Vamos ver se tem alguém aqui que possa lutar conosco. Eu tenho que tomar cuidado porque comida é limitada pra mim. Mas, olha, tem uns aleis aqui também, cara. Vamos lá, dá um hit aí que eu quero ver. Caraca, ele não me dá dano! Ele não me dá dano! Nossa, velho! Nossa, mano, ele não me dá dano, velho. Ó, tem uns aleia aqui preso, velho. Nossa, mano, será que tem mais algum pillager aqui pra gente testar o dano? Será? Aqui tem... Olha, temos um chifre de cabra. Vou levar embora. Vou levar esse ferro também, né, porque é recurso. Mas olha que legal. Olha, tem um ali. Peraí, será que eu caio... Deixa eu ver. Eu não tomo dano. Caraca, eu tomei um de dano. Tudo bem. Mas o aldeão, ele não me dá dano, cara. Ele não me dá dano. Ó, tem dois aqui me atirando. Ó, ele não me dá dano, cara. Eu tô no hardcore, mano. Isso podia tá... Mano, eu podia... Mano... Velho, realmente eu não acredito, cara. Eu realmente não acredito, cara. Deixa eu matar eles aqui, ó. Matei um aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, velho. Mano... Eu acho que é o seguinte, eu acho que a nossa base tá pra lá. Eu quero depois vir aqui e recuperar esses aleis, cara. Tem um monte aqui, esses bichinhos é tão bonitinho. Mas pra isso eu precisaria aí de algumas... Name tags não, eu precisaria de laço. Porque querendo ou não, eles não meio que obedecem a gente. É que essas coisas novas, assim, os aleis e tudo mais, eu tô meio que por fora. Mas a gente vai aprender juntos, tá? Vocês podem também estar me ensinando. Mas eu tô muito feliz, cara. Finalmente eu tenho a minha armadura dos deuses, cara. Melhor coisa vai ser quando eu conseguir voltar pra minha base, cara. Se eu conseguir... Mano, eu tenho fé que quando eu chegar nessas coordenadas vai dar tudo certo. Eu tô a mais ou menos 700 blocos de distância. Não é muita coisa. Vai, quem tá me batendo? Ah, esqueleto. Esqueleto me batendo ali, cara. Nossa, mano. Não causou nem um arranhãozinho, velho. E, assim, a minha armadura tem... Ela tem durabilidade, tá, gente? Ela tem o inquebrável, mas ela ainda tem uma durabilidade. Mas eu consigo regenerar ela por causa do mending, cara. Mano, nossa, velho. Agora eu posso ficar despreocupado com medo de morrer, cara. Vocês sabem o que está por vir, né? Sim, o Ender Dragon. O próximo da minha lista. E olha ali a nossa base, cara. Olha ali a nossa base, mano. Eu não acredito, velho. Finalmente temos a nossa armadura dos deuses, cara. Deixa eu chegar na minha base pra gente finalizar o vídeo. Porque, mano, eu não acredito, velho. Não acredito. Certo, gente? Voltei aqui. Por quê? Porque estou na minha base, cara. Finalmente estou na minha base. Cheguei aqui. Olha o tanto de bicho, eu não preciso mais me preocupar, os bichos já não me dão mais problemas. É incrível, incrível, incrível o que a armadura dos deuses é capaz, cara. E eu tenho que dar um jeito de conseguir mais 12, fora os de outros tipos, né? De ferro, de ouro, de chain e tudo mais. Mas que maneiro, gente. E é com esse clima de felicidade que eu finalizo o vídeo de hoje com a minha armadura dos deuses. Gente, de coração mesmo, muito obrigado. Demorou 3 dias para gravar esse vídeo. Boa parte da gravação foi farmando XP e procurando pegar aí todos os encantamentos necessários. Com certeza absoluta valeu a pena. E mais certeza ainda, a gente vai ter que fazer um jeito de conseguir esses encantamentos de outro jeito, usando os villagers, muito provavelmente. Porque contar com a sorte no Minecraft realmente não é o caminho, cara. Porque é muito troll, muito troll. Às vezes você gasta um pack de livro procurando encantamentos legais para sua armadura e você não encontra. Um conselho que eu dou para quem quiser ir fazer a sua armadura dos deuses, que nem eu fiz, vai com muito XP, cara. Eu fui com mais de 300 de XP, né? 330, por aí, agora nem vou lembrar a quantidade. Eu lembro que foi muito XP
e eu voltei com 12 de XP, cara. 12. É muito pouco mesmo. E, gente, valeu super a pena. Então, gente, de coração, muito obrigado a todos. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, apoiem com um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações. A gente se vê no próximo vídeo. Até lá, um grande abraço e fui!